Opa, mandaram o link, mandaram o link. Muito bem pra... Nossa, ainda ah. foi no tempo certo, velho. Ah, qual que é o tempo? Eu já tô no, tô no link aqui também. 1,719, velho. 1,7. Ah, ouve a nossa live, né? Vai, Vem, vem. Não é fácil. Olha o Teb, ó, que beleza, hein? <laughs> Deve bom, Deve. Mano. Tava mal, hein? Tava, tá, relaxa, não tem problema. O e grande é, jogador eu parece eu não mais importante. Tá. Então parou, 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 parou. Análise, análise. Vou até botar minha câmera aqui. Games Academy, mais conhecido como Immortals 15, Vivo Fibra Cage 14, Teco Teco, Double AW, e olha nós aqui. Uma AWP no KN, três famas e uma M4 no NAC. PS, antes de VSM, tinha M cifrão H, né? MC Frão H, né? De onde é que ele tirou a ideia, será, né? Mas aí, se eu boto esse nick, os caras vão falar: pagando pau pro VSM, né? É, uhum. Opa, e o KNG já foi pescado! Olha o Lucas aqui embaixo. Calmou, calmou, olha o Lucas. Calmou, calmou. Calmou. Olha quem pegou a W. Quem pegou essa W? Foi Michelão? Michelão pegou essa W? Olha Michelão pegou a W do do, do KNG. Calma KN. Relaxa Bitão. Fica, aí, Bitão. Fica aí Bitão. Fica aí Bitão. Relaxa que eu tô mirando a passagem. Relaxa que eu tô mirando a passagem. Espere pacientemente a passagem. Caralho, as, as armas tinham barulho diferente, né? Ah, caralho, todas as armas. Você sumiu agora? Eu tô comendo Opa, meu beleza, Kinder aqui beleza, pra não atrapalhar, beleza. galera. Beleza? beleza. Flechei pra você, Bitch, flechei pra você, meio Bitch. Não, olha, olha, olha. Cadê, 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 cadê? Já passou, já passou. Já, cadê já, passou já passou. Cadê a assistência, cadê a assistência do Michelão? Ué, passou o quê? Eu tô vendo hum. eu flechando pro Bitch matando. Não, você passou aí o Passei? que? Passei? Uhum, já foi. O pessoal Ué, nem eu viu. Te volto, eu te volto, eu então, te volto então. Deixa eu ver o time aqui certinho. Posso ver o time? Pode, fica à vontade. Tá, vou ver o time tá, aqui a que eu te falo. de flash do Michelão aqui pro É, Brasil. começa no. Calma. Começa no 1 e 6, 106. São três olhadinhas. 1 106 8, 06? 106. 106. Um, e uma você... hora e seis minutos, então, é isso? O pessoal, pessoal tem não, que. Não, mas é outro round, rei. Não, pô. Uma hora e zero seis no, do radar, pô. Do, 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 ah, no, round. no timer, tá. Aham. Uhum. Então volta. E, você tem que... e o pessoal tem que olhar pra cabeça do rapaz que está do seu lado, na esquerda, né? O tá, Death. Então, não o NAC, não o NAC. Ó, NAC, eu. Aí, entre. Tá vendo? Onde eu... o Death tá no último. Eu sou o segundo. O Dash não é o último, né? Uhum. Entre. Eu e o Dash tem pra, o, o Bit e, e o KN. Então você e tem que olhar me, pra esse cara aqui. É Aí, pra mim explicar, tem um telão atrás de, da, do, do, da galera que tá passando o jogo, né? Pra quem tá assistindo tá. No, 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 no campeonato. Salve, Post Malote. Muito obrigado pelo sub. Então, Post fica olhando Malote. pra esse. Post Malote, fica olhando <laughs> pra esse cara aqui. Então ah. vamos lá. Começou o round, cara, ele foi pescar meio, 15 a 14, jogando e, de redireito. De... Tenho... Ah. E analisa que o boneco no radar do fundo é o Dash, né? Tá, o Dash é esse aqui. O Dash é o cara do fundo. Tá. Eu vou tirar a, a minha câmera, pra falar a verdade. Aqui, ó. Ó, o Dash, ele olhou. Ele olhou pra tela de olhou quem? Uma, pra sua. Mano, ele olhou pra tela do lado, Boltz. Tá, pelo amor mais. de Deus. Tem mais, tem mais, calma. Vai, mais. Tô olhando pro Dash. Aí ele olhou pra, tela, pra pro tela. tela pro lado. Foi pra minha tela, foi pra outra. Foi pra Aí olhou, olhou, olhou um pouco pra mais. tela do amigo de novo. E agora, ó, olhou mais. Mano, ele chegou pra agora, trás. Ô, ele ô, chegou ô, pra nossa. trás pra olhar o quê? Mas ele olhou muito pra trás. Ele agora. olhou porque ele não tava conseguindo ver a do amigo, mano. Pô, mas que amigo que ele foi ver? O ele telão? chegou pra trás, velho. Nossa, mano, e olha, olha o boneco dele, olha mano, o boneco dele lá, mano, no fundo agora. Mano, ele fez assim, ó. Essa, essa quarta, entendeu, Michel? Teve Madre, três não, olhadas assim. para tela. Olha o queixo, cadê o queixo dele? O queixo dele não fez isso. O <laughs> mas não, dele fez não, não, isso. tava alto o telão. Tava não, na tava como não tava alto, Boltz? Tava, como tava como na altura. Tava na altura Deus. de vocês aí, pô. Pô, Boltz, aí não, aí não, aí não. Não, aí não, não mas não, e, olha, olha o boneco dele. Olha de... o, não, o queixo dele, tá? Agora, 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 agora você ignora ele e olha o boneco dele ruxando de faca fundo. Põe no boneco dele ruxando de faca fundo. Mano, eu tô avisando. Olha só. Não, você tá avisando o quê? Não, pelo amor de Deus, Boltz. Eu tô no meio. Eu tô no meio. Lucas Cruz, eu tô flechando é. para ele. O, yeah. o Dash não tá ouvindo absolutamente nada. Uh -huh. O Bitch sabe que não tem varanda, Boltz. O Bitch é que... sabe que não tem Ué? varanda. O Bitch tá colado no meio, não tá nem Mas não tá vendo nada. Ele não tá vendo nada. O Bitch tá grudado no meio. Exatamente, porque... ele tá colado. Caralho, Como é que ele tá vendo o quê? Pelo amor de Deus, Boto, pai. Agora, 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 dá o play agora dá o play. Ó, o boneco do Dash. Você tá okay. falando que aqui onde o Bit tá, ele não consegue ver? Não. Ele não? tá colado, não consegue. Porra, mano, a passadinha, alguma coisa vai acontecer, não, velho. Não consegue. Não Ué? Tá, não tá. tá colado, O Bit sabe, mano. O Bit sabe. Tá bom. Ó, o Dash, eu tô vendo o Dash. Ele chegou pra trás pra dar uma olhadinha. Tá, aí ele chegou lá pra trás. Aí o boneco dele na mesma hora. Dominou o fundo. Calma. Avançou o fundo, oh. fundo o fundo crie. E o NAC, e o NAC. E o NAC. o NAC não tava escutando nada B. O Nak tá tomando não. uma entrada B. Agora, Mas olha, né? o tempo, Agora. olha o tempo que o Destiny avança. E o tempo que o, que o NAC toma entrada. Esse aqui é o NAC, esse aqui é o Destiny. Olha, olha, olha o que, que o Destiny faz. Ó. Eu quero ver votação nesse chat, eu quero enquete. Não, pelo amor de Deus. Ó. Eu quero enquete. Tá voando coisa B, ó. Aqui, ó. ele avançou que aqui voando ó. O cara Tá voando coisa B, bicho, ele, assim. já tinha, ele já tinha ruxado há tá em... muito tempo. Ele não olhou pra cima, o Boltz. Não tinha pra cima. Foi pra cima, ou... pra cima Põe na transmissão, o telão não era no alto. O telão era, não, não, o telão era no alto. Bolso. Põe aí. Então vai, passa, passa que a gente vai ver a transmissão. Vai ter o telão ah, não, lá. Opa, calma, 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 calma. Mas tem que tá calma. Dá pra ganhar, dá pra ganhar ainda. Dá pra ganhar ainda. Eu flechei pro Bitmail, o Bit arregaçou o cara cego, o que tava bem sozinho, não matou ninguém, morreu. Olha o Michelão. Opa, caiu 4x2. Não, dá pra ganhar ainda, mas... 4x2. Tirou. E eu tô no buraco e o Dash ele tá dando backup escuro. E eu tô no buraco trocando. Trocando. Vai mais. Repique do repique, tô molotov. Nossa, duas molotov erradas. Errada. Beleza, beleza, beleza. Michel... Bomba plantada, bomba plantada. Boltz jogando CS correto, ó. Nilba Eu... Aqui, ó. Phelps no plant, Henrique no plant, beleza. Do Destiny, tá cavalando, tá cavalando Boltz. não tá escutando? Eu tô, falei escuro, escuro, escuro. Escuro. Ué, Felps, você resolveu comer porta? Eu queria muito que tivesse na minha tela. O ah, Felps com base ah, nisso, resolveu comer porta. 3x2, bomba plantada. Eu tô de fora só querendo que um otário saia. O otário nesse caso foi o Felps. Olha o Felps comendo a porta, mano. Ele pinou, ainda, a pinou? Porta. Pinou. ele pinou tudo aí Pinou. Pulei? Cado. Toma esse quick pra ficar esperto. Henrique deixou o Destiny passar. E eu mamei, né? Eu jogando o Chess correto, mamei. Morreu do bombe. Sobre o Boltz contra dois. E aí não tem o que fazer, né? E aí toma também você também, Boltz. Pra bebezona. Agora, a reação do Lucas é a melhor, velho. A <laughs> ele, quebrou ele quebrou tudo. Ele quebrou tudo. Ele quebrou tudo. Olha lá, ela põe, põe, põe lá perto, entrega, né? entrega, entrega. Olha lá, lá jogando fone, jogando tudo para cima. A entrega. É 15, o resultado final. Que partida. Então, o jogador o jogador parece na mais importante, tá ligado? Emocionante daqui. Agora me diz, agora me diz. Olha esse, telão, olha, olha esse telão. Olha esse telão. O, o Dash, ele tava aqui, ó. O Dash tava aqui, ó. Porque o Dash era o ponta. Sim. Você vem me falar que o Dash da ponta. O Dash, Consegue. o mais de longe de todos. O Dash, o mais de longe você sabe, de você todos. Sabe por quê, ô, ele bichão. olhou pro telão sem subir o queixo, Boltz. Você sabe ele por olhou quê? pro telão Sim. sem subir o Telou. queixo. Sabe por quê? Porque eu era, eu era da ponta oposta. Eu era, né? Como você pode ver na câmera, eu era o da esquerda lá. No primeiro partida que eu joguei, eu falei, cara, se eu virar um pouquinho para a esquerda, para olhar o meu amigo, eu consigo ver o telão. Avisei para de mim, isso aí. Não tem como botar nada lá. Aí ele falou, pô, não tem muito o que fazer. E aí eu falei, beleza. Boltz, o minimapa, mapa aí, né? tá, O mini mapa para ele ter informação, hum. porque ele só ia olhar a tela, não, correto? O mini precisa... mapa para ele olhar, o radar tava na ponta direita acima. Não, não, mas você quer ver que o dash, não, o dash não. ele fez isso aqui, ó? Ele não precisa ver o radar. Ele fez ele... isso aqui, ó. Ele pode ter visto né? Os, todos os amigos no, no, no escuro lá, pô. Todos os amigos entrando B, né? Tá. E esse, e esse 4x2 aqui, Boltz? Como é que fica Não, esse 4x2? Não. Ainda, ainda dava pra ter ganho, Não, né? Não, ainda dava você tá de a brincadeira. A tá... Ainda era toda dava, era Ainda dava, dava você tá de brincadeira. O round era esse aqui, Boltz. A vantagem era toda nossa. Mas telou. É, só isso. Telou. Mano, abra a enquete. Abra a enquete. Pode abrir. Opção número 1, um. não é nem Michel safado, opção <laughs> número 1 um. é Destiny safado, a opção uhum. número 2, bolo do chorão. Vou botar. Valeu, Esse valeu. é o round. Cheio de porra. Abra a ah, infest. Eu tô repicando o buraco. 3x2, boa plantada. Até o dash daqui no escuro, tem o Michel do lado de fora. Abre, abre, o não, a gente vai fazer enquete com números, não é, não é do chat não, vamos botar números é, aqui. Valeu, enquete. Cara, senti dando nele aqui o Henrique, segure o jogador da rotação, o Felps avançou, morreu o Felps, hein? Morreu o Felps, agora o Henrique também caiu, e tudo nas mãos do Boltz, tudo nas mãos do Boltz, e tá no show! Tá no show! Então tá aí, mano, tá aí, velho, você opa, agora, opa, a partir de agora, criaram, você hein? acha que você quiser, você a partir criaram, de agora hein? acha que você criaram. quiser, pode criar, pode <laughs> criar, Olha a lá. enquete atual é, e aí? E aí? Olha lá, Bolt é a enquete atual, velho. <laughs> Três Bolts telou <laughs> também, tem essa, né, mano, tem essa. Eu sou um né? cara de ética, eu avisei o admin que nada fez ainda, né, talvez nada disso teria acontecido, né. Existe a terceira opção aí. Que é os dois. Mas Mano, a, galera, a galera não, não entendeu, a galera entendeu o propósito, e talvez você não, Michelão. Hum. O round ainda era nosso? Ainda era nosso. Sim. A vantagem você admitir então, a pelo menos. É. Não, mas isso é lógico. A vantagem toda era pra gente ter, ainda ter ganho o round? Era pra gente ter ganho o round. Mas aconteceu a telada? Aconteceu. Então, aí, mais uma vez, velho. Eu, você viu como é que eu tava ali? Eu tava compenetrado, minha própria tela tava viva, flechando pro amigo, matando, matando quem tá tentando entregar, tentando ganhar. Uhum. Mano, eu, sinceramente, mano, pro Destin ter certeza. Velho, o beat tava avançado meio. Se os caras, se vocês fossem passar varanda, alguma coisa vocês iam t -t tacar ali, bolso. Vocês iam passar varanda full agachado. É o quê? Ô, assim, um Ele coloca. ele colou, ele colou ele colou no meio de round, né? Pô, ele tá colado desde o início do round. Comprei, desde o, do o início? O KN morreu. O KN morreu pescando é o colar aqui, aqui. Beach, O Beat colou lá e eu peguei a W, mano. E o rematch? Vai acontecer? Mano... Faz, velho, eu jogo esse remete, velho. O, proble o problema é que você tem uns fãs muito lacidos, ô, Michel. Porque quando e eu fiz você votação, não tem, né? E você não essa, tem, né? Eu fiz essa votação na minha, na minha, na minha stream, teve 99% de votos é, para pelou. É, porque eu não tava lá, né? Porque eu não tava lá pra dar <laughs> tava, outro você lado, tava, né? Você tava, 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 tava. Você foi pô. aquela vez que a gente jogou um a vertigo lá, pô. A gente fez essa mesma discussão. A gente não falou, a gente não pegou e. Aê, é a live, a última trade da brasileiro, Brasil, velho. A gente já começou com o dessa vez, né?